Este acidente aconteceu ontem na saída de Coronel Vivida e envolveu uma carreta Scania placas de Guarapuava carregada com chapas de compensado. O veículo trafegava no sentido Guarapuava, Coronel Vivida, quando o motorista de 33 anos de idade perdeu o controle da direção, saiu à esquerda na contramão e tombou. A cabine ficou prensada ao barranco e o motorista ficou preso dentro dela. Socorristas do SAMU e do Corpo de Bombeiros trabalharam por cerca de 45 minutos para resgatar a vítima do interior do caminhão. O condutor foi encaminhado à UPA de Coronel Vivida e constatou-se uma luxação no ombro esquerdo.